então muitos de vocês acertaram, parabéns! Qual era a música que nunca, nunca faltava no Bairro Lajinha? A Valsa de Valdas Éguas, claro. Para quem já me conhece, eu quero que escrevam aí nos comentários se por acaso já algum dia dançaram a Valsa de Valdas Éguas ao vivo. É verdade, se eu já toquei para vocês, mesmo assim ao vivo. E para quem não conhece, digam pelo menos se gostaram desta música. Inscrevam-se no canal e não percam os próximos vídeos. Beijinhos e abraços e até ao próximo. Babalho!